Paulinho. Hoje estou numa noite especial aqui na Claro da Savassi, lançamento dos novos iPhone 5C e 5S. Eu vou conversar com o Eric Fernandes, que é diretor regional da Claro, e ele vai contar para a gente um pouquinho a expectativa da Claro, e a sua expectativa também com esse lançamento hoje. Na verdade, eu acho que está atendendo o anseio, né, dos Apple manecos, né, porque agora os dois aparelhos chegam e os dois são 4G. Né, e eu acho que a grande diferença que tem a Apple, entre outras, é o ecossistema, né? É a questão do navegar, os aplicativos que você tem. E por você poder navegar na rede 4G, isso potencializa muito essa experiência, né? Torna ela muito mais interessante, né? Então eu acho que a gente vai ser um sucesso bastante grande, né? Eu me lembro até que no lançamento de 4G tinha, não, mas não tem Apple, não tem 4G, agora tem. Agora tem. A Claro trouxe o 4G em abril e eu queria saber como é que foi isso aqui em Minas Gerais, como que foi para a Claro? Nós fomos a primeira a lançar no Brasil e aqui em Minas, né? Hoje, para você ter uma ideia, nós temos cerca de 60% de Belo Horizonte, já temos Contagem, lançamos Uberlândia e ainda vamos lançar outras cidades agora. Para a gente está muito bom, porque é o seguinte, na verdade o 4G, que é um 4G Max, porque ele tem uma frequência maior, ele realmente dá uma experiência muito interessante. E ele é uma camada em cima do 3G Max, então mesmo onde você não tem 4G, você ainda vai para uma navegação bastante grande, né? E isso, a gente investiu muito nisso, foi reconhecido agora há pouco tempo pela Anatel como 3 vezes a melhor rede, né? E você vai ver que os clientes agora vão ter uma experiência realmente muito mais rápida, né? Vão poder curtir muito mais os aplicativos no iPhone. E quais são as melhorias do iPhone 5C e do 5S? O que ele vai trazer de novidade aí para os consumidores? A principal, eu acho que é a questão da rede 4G, que você consegue fazer a navegação. Mas ele tem um processador mais rápido, a questão da tela também é diferenciada, né? Mas eu ainda quer dizer, experimentando ele, eu acho que a questão de você poder navegar numa rede mais rápida faz toda a diferença, entendeu? Claro. E o lançamento oficial mesmo é à meia-noite. A gente já está vendo que lá fora já estão formando fila. O que você atribui, assim, essa mania de Apple? A Apple, né? Primeiro porque a Apple que lançou, digamos, esse conceito do smartphone. O conceito do ecossistema, o conceito de você poder navegar, não é? O próprio Steve Jobs é um guru, né? Que não é mais um inventor, um CEO de uma empresa, ele é um guru. E essa questão do design associado a essa facilidade de você navegar, que sempre teve no conceito dos produtos da Apple, né? Isso cativou desde o início muita gente. E isso tornou, na verdade, as pessoas são fãs. Elas, né, elas perseguem, geralmente, quem é Apple tem mais de um aparelho que é da Apple, né? E eles têm esse anseio de ser o primeiro. Eu quero ser o primeiro a ter o aparelho, quero o primeiro a testar, eu quero o primeiro a navegar, né? Então, muito bom, é claro, poder trazer isso aqui para Belo Horizonte hoje. Sempre a gente está trazendo para Minas, né? Em adiantado, sempre fazendo coisas diferenciadas, né? E principalmente, como eu falei para você, não só a questão do aparelho, mas tendo uma rede, né? Porque a Apple, quer dizer, o iPhone merece uma rede para navegar, né? Ele merece que você tenha uma experiência interessante. Porque senão, se você não tiver experiência, se você estiver navegando numa rede que não é muito legal, você não vai ter uma experiência que ele pode, tudo que ele pode te dar, toda a experiência que ele pode você exercitar, né? Você ir atrás, você testar. Tá certo, maravilha, Eric. Obrigada, sucesso aí com o lançamento e para Claro também. Obrigado. Paulinho, aqui ao meu lado agora eu tenho o Luiz, que está desde cedo esperando pelo lançamento aqui na Claro do iPhone 5S e 5C. Ele é um aficionado pelos produtos da Apple e a gente vai falar com ele um pouquinho. Luiz, me conta, qual que é a sua expectativa para esse lançamento? Tecnologia, melhoria e tudo na palma da mão. E sem contar o 4G que está vindo aí, o que eu queria aproveitar mesmo. E me conta, qual que é a sua relação assim, com os produtos da Apple? Desde 2011, fascinado, troquei todos os meus equipamentos para a Apple. Sempre quando tem lançamento, você está aqui na Claro? Estou aqui na Claro, desde o ano passado.
Maravilha. Sucesso então com a compra hoje. Obrigado.